Seus parceiros estão lá? Estão lá, sim. A gente vai ficar rodando por aí até ele tentar matar a gente de novo, é? Não vão te pegar. Só fica dizendo isso. Como pode ter certeza? Ah, tem que ter fé. Responde uma coisa. O que é? Por que brigou com aquele policial? É que às vezes eles não aceitam as coisas em que eu acredito. Tem tanta gente louca por aí. Por que a polícia não prende essa gente e deixa eles pra lá? Pergunte ao juiz. Como assim? A gente prende e ele solta. Isso me dá nojo. Por isso que eu disse. Pergunta ao juiz.